José Armando, onde estava? Não vi você o dia todo. Eu tenho andado muito ocupado. Amanhã eu vou à capital. Poderia arrumar a minha mala, por favor? E vai ficar por lá muito tempo? Não, só uns 2 dias. Por isso, coloque só o indispensável. E posso saber o que vai fazer na capital, José Armando? Com licença. Procurar uns livros que me interessam para estudar. E vai deixar a Graziella aqui sozinha? Por favor, tia. Não vou ao fim do mundo. Amanhã ou depois eu estou de volta. Se não tivesse sido esse contratempo, a essa hora já teria cumprido a missão que o senhor me encarregou. Mas esse Inácio me barrou. E de um minuto para o outro, a oportunidade fugiu das minhas mãos. Eu sei. Por isso eu o despedi. Não gosto que um peão imbecil venha atrapalhar os meus planos. Fez bem. O conveniente para o senhor é ter gente de sua confiança como eu. E quem incomodar o senhor é só me dizer que eu cuido dele. O que eu quero é que você vigie o meu filho. É só isso. Papai, preciso falar com você. Pode se retirar. Bom. Fala. Estou ouvindo. Essa viagem do José Armando é muito estranha. Por quê? Não disse que ia comprar os livros? Disse. Mas não sei, me deu a impressão de que estava mentindo. Isso não pode continuar assim. Vou falar com o Rodolfo para marcarmos a data exata do casamento. Temos que pressionar José Armando. Está bem, mamãe. Ah, filha, que comportamento é esse? Eu estou mais preocupada com sua felicidade do que você mesma. O que há com você? É porque eu não tenho tanta certeza se o José Armando é a minha felicidade. O quê? Mas você percebe o que está dizendo? Não. Todos estamos mal nesta casa. Eu vou ter que cuidar desse assunto. Para começar, amanhã nós vamos com ele à capital. O que você pretende, mamãe? Acha que ele vai permitir? Não vou pedir permissão a ele. Eu não vou. Até parece que eu vou ficar vigiando. Ah, eu não vou mesmo. Pois se você não for, irei eu. Está melhor? Sim, obrigada. O que você sabe dessa viagem do José Armando? Me disse que ia procurar uns livros. Isso é tudo. Bom, como ele conta tudo a você, você sempre encobre ele. Por favor, não me atormente. Já estou bastante angustiada. Está bem, está bem. Que isso? Não precisa chorar. O que eu quero é que, por nenhum motivo, você fique do lado dele, Branca. Cuidado para não me esconder nada. Eu preciso muito que você me ajude a conseguir que ele case com Graziella. Ela é a única mulher digna do meu filho. Uma penha real para um penha real. Não pense que meu irmão vai seguir lá para a capital para viver do seu dinheiro. Primeiro, ele tem orgulho. E depois, se um lucero for arrancado de sua terra, arrancam a vida dele. Graziella, filha, o que você tem? Por que está chorando? Por Deus, não chore assim. Ai, Crisanta. Vamos, vamos, fica tranquila. Me diz o que houve. Eu tenho que te dizer. Eu tenho que dizer a alguém. O que é? Está me assustando. Eu não gosto mais do José Armando. Eu estou apaixonada por Adrian Lucero. Amanhã bem cedo eu venho buscar você. Graziella, você sabe o que está dizendo? É horrível, mas é a verdade.
Você perdeu o juízo, menina. Eu sei que é uma loucura, mas eu não posso evitar. Eu não queria confessar isso a mim mesma. Eu me negava a aceitar. Até o dia em que Adra me deixou. Meu Deus, mas como ele pôde se atrever? A culpa foi toda minha. Eu bati com um chicote no cavalo. Estava furiosa pela atração que ele exercia sobre mim. Pensei em humilhá-lo com meu desprezo, feri-lo, castigá-lo de alguma maneira. E Adra me beijou também, para me castigar. E aquele beijo foi uma revelação. Eu nunca tinha sentido o que ele me fez sentir. E descobri que o amava. Não pode ser. Mal posso acreditar no que está dizendo. Eu amo, Crisanta. Eu amo. Eu amo. E vou fazer qualquer coisa para conseguir o amor dela. Isso é impossível. Absolutamente impossível. Nunca ninguém fez eu me sentir assim. Eu sei que é um absurdo. Eu compreendo que eu não posso ser a esposa do Adrian. Imagine se minha mãe souber. E os meus tios. Crisanta, você não vai dizer nada, não é? Não, minha filha, não. Mas você precisa pôr um ponto final nessa loucura. Eu estou tentando, mas eu não consigo. Eu sofro muito só de pensar em ir embora e não vê-lo mais. Isso vai passar, não vai, Crisanta? Às vezes eu penso que a solução seria ir embora daqui. E casar com José Armando. Talvez assim esquecesse o Adrian. Pense bem, filha. Mamãe disse que José Armando está apaixonado por essa caipira. E que eu tenho que reconquistá-lo. Mas você não o ama. Também penso nisso, Crisanta. Nos casaremos sem amor. José Armando amando essa mulher e eu, Adrian. Nós quatro seremos infelizes. Mamãe só se interessa pela herança dos Penha Real, o luxo, o conforto. Mas eu me pergunto se isso poderá me consolar. Acho que eu poderia ceder tudo a essa mulher. Sim. Sim. Só para ser livre e amar quem eu quisesse. Queria que me deixassem casar com o Adrian. E que permitissem que José Armando se casasse com ela. Quem sabe ainda podemos reparar a injustiça. Devolver a Esmeralda tudo aquilo que tiraram dela. Entre. Babá, obrigado por preparar a minha mala. Filho, por que vai à capital? Por que essa viagem tão rápida para ficar lá apenas um dia? Olha, vou dizer a verdade. Eu acho que talvez a Esmeralda possa se curar. Vou levá-la à capital para ver um especialista. É? Vou viajar com a Esmeralda. Mas você realmente acha que Esmeralda pode vir a enxergar? Acho sim. Tenho esperança. Oh, sim, sim. Faça o que estiver ao seu alcance. Eu vou rezar muito para que você consiga. Eu acenderei uma vela para São Judas Tadeu, o defensor das causas difíceis e dos desesperados. Seria um milagre tão grande. Crisanta, por que está tão emocionada? Você não conhece bem a Esmeralda, só a viu uma vez de longe. Não importa. Basta você gostar dela. Além disso, é uma pena que seja cega. Tão bonita. Tão jovem. Você deve tentar de tudo, José Armando, se quiser curá-la. Tentarei. Claro que tentarei. Apesar de haver opiniões contrárias, eu tenho uma fé muito grande. Sim, sim. Eu vou rezar muito para que Deus te ilumine. Obrigado. Tá contente? Se não me avisasse que ia viajar, não teria perdoado você. Ainda não estou acreditando, Dominga. Ontem eu quase não dormi pensando no que eu vou fazer na capital. O Lúcio me disse que é enorme e que tem muitos carros e barulho. Eu realmente nem imagino. Irá hoje mesmo pra lá. Vem, Florzinha, vem. Senta pra tomar um café com o pão. Dominga.
E se José Armando não vier me buscar? E se eu ficar esperando por ele? Minha filha, por que disse isso? Os pais dele não gostam de mim. O que vai acontecer se eles souberem que José Armando vai me levar para a capital para me curar? Não se preocupe. Ele tomará cuidado para não falar demais. Sabe o que ele disse? Que quando os pais dele me conhecerem bem, vão me tratar como uma filha. Ah, é claro que sim. Assim será, filha. Assim será. Dirija com cuidado, José Armando. Sim, papai. Assim que chegar lá, você liga, hein? Não esquece. Tá bem, mamãe. Tchau, babá. Que Deus te acompanhe, filho. José Armando, querido, tenho uma surpresa. Para que não vá sozinho, vou com você. O que disse, tia? É que tenho algumas coisas para fazer lá. Marquei hora com o estilista, preciso passar no banco e, bem, são tantas coisas pendentes. Se cuida, meu bem. Se precisar de alguma coisa de lá, me liga. E aí, vamos? Ah. Espero que sirvam. São os melhores que eu tenho. Obrigada, Florzinha. Como você vai à capital, tem que ficar bem bonita. Escuta, Esmeralda. É um milagre a Dominga ter deixado você ir. Mas custou muito trabalho convencê-la. É, mas você vai viajar sozinha com José Armando. Eu confio muito nele. Sinto muito, tia. Mas tenho hora para chegar à capital. Chegando lá, vou direto para a universidade. Eu tenho compromissos já programados. Está tentando dizer que não posso ir com você? Sim, tia. Não quero complicações. Mas é que eu não vou... Eu sinto de verdade. Prefiro ir só. Filho... Tchau, mãe. Eu ligo quando chegar. Até logo, pai. Vá com cuidado, José Armando. Se cuide. E cuide bem da minha mãe. Tchau, Graziella. Pensei que você não ia se despedir de mim. Linda, minha rainha. Parece uma moça fina. Você já viu, Dominga? Você já viu? Hein? Mas como é que eu não vou ver? Ela está na minha frente. Sim, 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 sim. E vai à capital. Ah, é mesmo. Sim, Melésio, mas eu volto logo. Eu quero ir com você, minha rainha. Eu quero ir com você, eu quero. Se você não fosse ruim da cabeça, teria ido com ela. Eu tenho os sapatos novos. Eu ponho eles e, bom, eu volto. Vem cá. Nada disso. Precisa de um parafuso. E não pule mais, por favor, porque está me deixando tonta. Não, Esmeralda, você traz um presentinho, minha rainha. Você traz um presentinho para o bobo Melésio, que te adora. Ela não vai ter tempo, Melésio. Ela só vai para ser examinada pelo médico para ele dizer se pode curar os olhos dela. Bom, eu já vou. Tchau, Esmeralda. Que a Virgem acompanhe você. Eu vou rezar muito para que aconteça um milagre de poder enxergar. Tchau. Tchau, Dominga. Tchau, Melésio. Tchau. Tchauzinho, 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 tchauzinho. Não sei se faço bem deixando você ir. Permiti, agora estou preocupada. Você vai trazer uns docinhos, minha rainha? Uns docinhos desses de muitas cores, hein? E se eu puder mesmo me curar, Dominga? Se eu não for, nunca saberemos. Escute, minha rainha, é melhor você trazer uns chocolatinhos, hein? Uns chocolatinhos, hein? Devia ter pensado mais. Por que decidiram uma coisa assim tão de repente? Não é fácil. Sim. Mas... Bom dia. Já está pronta? Sim. Vou ficar muito orgulhoso com essa companhia. Essas são as coisas dela, dona Dominga? Aham. Espera aí. O que foi, Dominga? É que... Esmeralda é uma moça cega que está sob meus cuidados. Entenda. Eu tenho que cuidar dela. E não é para andar aí sozinha com um homem. Não. Isso não é bom. Isso não é bom. Então... Então, não tem viagem.
Não tem viagem e pronto. Dominga, você deu seu consentimento. Já lo sé. Mas se le entra a tentação e passa algo malo? ¿Eh? ¿Qué le va a pasar estando comigo? Vai usted a saber. Esmeralda não se va a curar de sus ojos. Nació ciega. E su destino seguir ciega hasta que se muera. El destino se lo forja uno mismo. E es una cobardía aceptar la adversidad en vez de luchar contra ella. Por encima de todo, está la fe en Dios y la fe en la ciencia. Y tanto una como la otra hacen milagros. Usted no tiene derecho a negarle a Esmeralda la oportunidad de curarse, por mínima que sea. Ya, ya, ya. Nomás no me grite. Yo seré muy bruta y muy ignorante. Pero sé entender cuando se me habla con razones. ¿Entonces? Que no quede por la vieja Dominga. Está bien. Que vaya. A mí nadie me quita de la cabeza que ese viaje de José Armando es muy sospechoso. ¿Pero qué será lo que tiene que hacer allá? Daría cualquier cosa por averiguarlo. Ay, mamá, no inventes. No invento, hija. ¿Por qué no quiso llevarme? Te digo que ahí hay gato encerrado o gata, que es peor todavía. ¿No pensarás que raptó a la campesina y se la llevó con él? No lo dudaría. Pero todo esto pasa por no obedecerme. Qué lástima que no seas tú la novia de José Armando. ¿Por qué lo dices? Porque siempre sabes lo que debo hacer en cada momento. ¡Claro! Los años te dan experiencia. Él quiere romper, comprendes. Y tú no puedes darle la menor oportunidad de que lo haga. Entonces disimulo. Me hago la que no me doy cuenta de lo que está pasando. Exactamente. Como si no estuvieras enterada de nada. Como si no supieras que esa campesina existe. ¿Y si me lo dice él claramente? ¿Lloras? Te haces la víctima, le das largas. La cuestión es ganar tiempo. Quizás se aburra o se dé cuenta de lo inferior que es esa muchacha comparada contigo. No la subestimes, mamá. Es muy bonita. Es un infeliz que no tiene dónde caerse muerta. Aunque sea por amor propio, tú tienes que ganarle la partida a Gracielita. Sería una vergüenza que esa muchachita te quitara el novio, ¿no crees? Sí, mamá. Hay que actuar con mucha astucia. La destruiremos. Rodolfo y la misma Blanca están con nosotras. Entre todos la destruiremos. ¿Estás contenta? Estoy nerviosa. Todo esto es como un sueño. Se acabaron los sueños para ti. A partir de hoy yo convertiré todas tus ilusiones en realidad. Descansando, Gracielita. Leyendo un poco, tío. Gracias, Jacinta. De nada, señorita. Don Rodolfo, Crisanta ya llevó su café al despacho. Ah, sí. Gracias, Jacinta. Mamá quiere hablar contigo. Me imagino que será para quejarse de que José Armando no se la llevó. Seguramente te lo va a decir. Pero además quiere hablar contigo sobre la boda. A mí también me interesa ese asunto. A ver si de una vez fijamos la fecha definitiva para que se casen tú y José Armando. Y entre más pronto, mejor. Sí, tío. ¿Tú? Así que van a fijar la fecha de tu boda. México Cartão. En tus ojos, la noche y el día, uno son Esmeralda. Estou. Um pouco. São muitas emoções para você. É. Eu não imaginava o barulho dessa cidade. Não saberia dizer exatamente como é.
Eu só posso dizer que é perturbador. É a cidade grande, meu amor. Um ritmo de vida agitado, sempre vivo, constante. Uhum. Bom, talvez muito em breve possa ver esta bela cidade. A primeira coisa que eu gostaria de ver é a montanha, os pássaros, a água do rio que me conta tantas coisas. Você se importa em ficar sozinho um momento? Aqui? É. Pera. Esta é a chave. Você tranca e não abre para ninguém. Vou localizar um especialista amigo para marcar uma consulta para amanhã e tratar de outros assuntos. Tá. Tá, não se preocupe. Mas antes, vou dizer como é o quarto para você se orientar. Não tenha medo, meu amor. Esmeralda! Por isso não voltou mais à minha casa? Eu não pude ir. Por que não me olha nos olhos? Eu estou nervosa. Alguém pode nos ver. Antes você esquecia isso. Mas você não devia esquecer nunca. Além disso, meu tio está por aí. Hoje à noite eu vou à sua janela. Não! Mas isso é uma loucura, Adrian. Nosso amor é impossível. Mas existe. Você fez coisas que me fizeram pensar que me amava. Esqueça isso. Esqueça tudo. Mas meu amor... Não me chame de meu amor. Eu não posso ser sua, Adrian. Estou comprometida com José Armando. E é impossível romper esse compromisso. Eu vou me casar com ele. Não, Graziella. Se é isso que te separa de mim, hoje saberá de uma coisa que romperá o seu compromisso. O quê? A noite vai saber. Esmeralda, sou eu. Abre. Esmeralda. Tudo bem? Sim, claro. Toma, só para você. Eu comprei algumas coisas. Sim, Graziella disse que você queria falar comigo. Sim, Rodolfo. Eu gostaria que... marcássemos a data definitiva do casamento de nossos filhos. Assim, quando José Armando regressar, ele vai receber a notícia. Mas ele quer continuar estudando e... Isso não é um obstáculo. Branca e Fátima podem se encarregar de todos os preparativos. Eles casam, tiram uns dias para viajar e passam aqui quanto tempo o meu filho precisar. Mas ele... ele deveria estar presente, Rodolfo. O que é realmente importante é que ele esteja presente no dia do casamento. E quanto a isso, respondo eu. Obrigada por tudo que você comprou, José Armando. Que bom que serviram. São roupas simples, mas você fica linda. Você tem muita classe. Eu tenho certeza de que seus pais deviam ser muito elegantes. E você herdou isso. Amanhã, depois que o especialista examinar você, iremos comprar outro tipo de roupa. Não, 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 por favor, não. Por que não? A Dominga não vai gostar. Além disso, não é correto. Por quê? Que explicação eu vou dar? Enquanto você estiver comprometido, eu não posso nem mencionar o seu nome. Então não se preocupe. Eu estou disposto a romper esse compromisso assim que eu voltar. Eu não vou me casar com Graziella.